gente boa. Que o Chiquinho tá te incomodando? Que o Chiquinho tá te incomodando? Nossa, injeção de saco, né? Já logo... Tá rindo da minha harmonização facial que não deu certo. Diz que ele tá parecendo um bagre. É. O Chiquinho disse que é pra você... Ai, meu Deus. O Chiquinho tá falando que é pra você ligar lá pro Pablo pra ele te passar o... Onde que ele compra os atestados pra ver se você negocia... Tem. Uma meia dúzia de dia lá, viu? Tá bem nisso. Tá tudo certo aí? É, mais ou menos, tá tudo lascando. Deu errado, deu ruim, é? Deu ruim, não deu muito certo na minha harmonização facial. Vai ter que refazer. Eu tô misturando Lucas Louco com bagre. É, vai ter que refazer agora. Nossa, pelo amor de Deus. Refazer tudo de novo. É, precisamos do Tá melhor que antes. É. Você acha? É, melhorou desse jeito. Obrigado, Wilson. Dá uma boa tarde lá pro pessoal de casa. Vou deixar você bem quietinho aí, viu? Nossa, me doeu até o céu da boca. Dá boa tarde lá pro pessoal de casa. Sim, boa tarde. Vou tirar isso aqui que não tá adiantando nada. É, boa tarde, Bobão. Boa tarde, Batatão. E na esquina. Tá quadrado o Agenor. Ficou quadrado o Agenor, hein? Ai, meu Deus, precisamos de um artesão na permuta. Vem cá, filho. Vem cá, o Agenor tá quadrado. Deu errado, deu ruim. Tá difícil, Batatão. A imagem tá ali, ó. O rapaz é encontrado, um menino, né, de 15 anos. A imagem do rapaz que foi encontrado, o corpo do jovem, 15 anos... Estava desaparecido desde a tarde de domingo ontem, né? Ontem à tarde foi localizado, estava desaparecido desde domingo e foi na região da comunidade Cajati, né? Na região da Cajati, o corpo identificado aí como Sidney, que acabou sendo então localizado, né? É Silvonei Barbosa. Silvonei Barbosa é o corpo do menino de 15 anos. É encontrado ontem à tarde, né? Ele acabou perdendo a vida por afogamento na região do Cajati. E depois de muito trabalho, a equipe da guarnição do 4º Grupamento de Bombeiros acabou localizando, então, o Silvonei Inocêncio Borba da Silva. Encontrado, segundo a informação, aproximadamente 6 metros de profundidade. Daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes da reportagem desse episódio lamentável. A morte do menino de 15 anos que morreu vítima de afogamento ainda no domingo à tarde na região do Cajati, né? Da comunidade Cajati, sentido Curitiba, região da BR-277. Já a gente traz detalhes em relação, então, a esse fato trágico, a essa lamentável informação desse rapaz de apenas 15 anos que acabou sendo vítima de afogamento na tarde do último domingo. A outra imagem que está chegando aqui é de um homicídio que aconteceu agora há pouco, hein? João Rafael, veja a imagem, de Araújo, 29 anos, acabou sendo baleado há poucos instantes na região do Cascavel Velho. Ele acabou sendo morto na Avenida Comil. A Polícia Militar está no local. A investigação da Delegacia de Homicídios também está no local. Boletim de ocorrência sendo feito agora. Esse fato foi registrado há pouco tempo, Rua Comil. A situação aí de disparo de arma de fogo é o 6º homicídio do ano, hein? A 6ª vítima de morte violenta nesse ano. A imagem do atendimento da Polícia Militar, equipe da perícia e também investigadores da Polícia Civil. Veja que na imagem aparece que o rapaz estava utilizando uma tornozeleira, né? E acabou sendo baleado na região do bairro Cascavel Velho, na Avenida Comil. Os atiradores chegaram no estabelecimento onde ele estaria trabalhando, ali nas proximidades da rua Tomé de Souza, bem em frente a uma casa, e acabou efetuando disparos de arma de fogo. A vítima, a gente viu ali na imagem, já utilizava o uso de tornozeleira, né? Acabou sendo abatido agora há pouco nesse crime de morte, nesse homicídio registrado aí pela equipe da Polícia Militar. Tem outras informações, tem reportagem, tem algumas prisões, tem algumas apreensões e, claro, também tem a nossa meia dúzia de abraços no Tempo Quente, no Programa do Povo, na maior audiência da maior emissora do interior do Brasil. Se você não consegue ver a gente pela TV Tarobá, o sinal HD vai para mais de 200 municípios. É sinal HD digital, uma abrangência de 7 milhões de telespectadores, a abrangência do sinal da TV Tarobá. Deu um probleminha, queda de energia, não tá legal o sinal, então você vai lá na rede social,
procura no Facebook, porque nós estamos lá agora também, hein? Ao vivo, a página do Programa do Povo no Facebook, você vai lá. Estamos ao vivo também com o nosso programa agora, em tempo real, para o mundo afora, no Facebook, na rede social. Não deu certo o Facebook? Aí você vai no portal tarobanews.com, que mostra nós também ao vivo agora, hein? Portal tarobanews.com. Além das informações em tempo real, você vê nós agora também lá no portal. Então, aqui você não perde nós de vista. É no portal tarobanews.com, é também no Facebook e no sinal HD digital da maior emissora do interior do Brasil. Você pode acompanhar os bastidores, né? Aqui no @batatinha_tv. Aquelas coisas, Genor, que a gente não consegue mostrar na televisão, a gente mostra lá no Instagram, né? O dia-a-dia, então vai lá, o dia a dia, né? O dia a dia do povo. É. Então hoje, inclusive, vai ter uma mensagem do Agenor gravada lá pro Instagram depois do programa. Sim. O Agenor vai deixar uma mensagem gravada lá, tá bom? Tô ensaiando, né? Você ficou... Isso, obrigado, obrigado, Wilson, obrigado. Você é um amigo, realmente, viu? É, tá esquisito mesmo, hein? Deus que abençoe, assim tá bom, assim ficou bom. Ficou esquisito mesmo, hein? Ficou bom, fiquei pior que o Mr. Bean, meu Deus, pelo amor de Deus. Ah, vai ter que dar um jeito, Agenor. É, vai ter que dar um jeito, harmonização facial não faça, arruma, viu? Arruma uma meia hora aí que você tá brabo, hein? Ficou irreconhecível. É, o Chiquinho falou que eu tô a cara de um bagre, pensando bem de batatão. Você ficou irreconhecível. Tá diferente, né? Bem diferente. É, eu vou ter que ir atrás de novo do meu dinheiro. Tá aqui, filho, ó. Vem cá. Coloca pra nós aqui, ó, a nossa Leve Confecções Liquida Verão. Aqui, ó, além de você pagar metade do preço, ainda parcela em 3 vezes. Moleza aqui na Leve. Liquidação Verão, metade do preço e 3 vezes pra você parcelar. É ou não é, Tati? Boa tarde. É isso mesmo, Batatinha. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Hoje eu trouxe duas grandes ofertas e duas grandes oportunidades de compra para você, cliente que está me assistindo, chegar na Leve Confecções. Bermudas de moletom da marca Fatal. Essa é uma bermuda muito boa, 100% algodão. É própria para você usar agora para passeio, para o dia a dia. Tem várias cores. A partir de R$ 34,90. Você, cliente que está me assistindo, vai encontrar na Leve Confecções. É muito desconto na Leve. Tenho também calças jeans, calças de sarja. Olha essa aqui, ó. O preço desta calça de sarja, R$ 120,00. Hoje, na Leve Confecções, o cliente vai encontrar por R$ 59,90. Agora, volta às aulas também. Calças jeans, calças de sarja, vários modelos, opções para o cliente escolher na Leve Confecções. Batatinha, um prazão esticado na Leve Confecções. O cliente irá chegar na Leve hoje, vai aproveitar, né, em 10 vezes para começar a pagar somente em março. O cliente que é cliente da Leve Confecções, que tem o seu carnezinho, chega até na Leve e aproveitar todo o estoque da loja. É cama, mesa e banho, é infantil, feminino e masculino. Abraço, Tati. Um abraço a todos. É isso aí, todo mundo correndo lá para Leve Confecções. Coloca para nós ali, puxa vida, essa notícia triste, né? É, foi encontrado na tarde de ontem, a gente está vendo a imagem, o corpo do jovem de 15 anos que estava desaparecido desde a tarde de domingo, após ter se afogado em um açude na comunidade Cajati, aqui em Cascavel. O corpo de Silvonei Inocêncio Borba da Silva foi encontrado aproximadamente a 6 metros de profundidade. O repórter Ismael Elias tem as informações e detalhes dessa situação trágica e dessa lamentável informação desse acidente e dessa vítima fatal por afogamento. Ismael Elias. Após 24 horas, o corpo de Silvonei Borba da Silva foi encontrado no açude onde ele se afogou, que fica próximo à Vila Cajati. O Corpo de Bombeiros de Cascavel recebeu o chamado por volta de 2h10 da tarde do dia de domingo, o domingo que se passou. Ele e também uma criança de 12 anos estavam no açude se refrescando, quando teriam se afogado. Um adulto viu toda a situação e conseguiu retirar a criança de 12 anos do lago. Já o rapaz não foi possível. Assim, o Corpo de Bombeiros foi acionado para tentar localizar o corpo dele. Apenas ontem à tarde é que o corpo foi localizado, assim retirado da água. No momento em que foi retirado da água, o povo que estava lhe acompanhando, populares, aplaudiram o trabalho do Corpo de Bombeiros. Começou já cedo hoje, né, as buscas. Veio uma equipe durante a manhã,
outra equipe agora à tarde. Fizemos uma varredura no local, estava bem difícil de visualização. Bastante lodo, né? Bem escuro ali, mais no tato mesmo. Mas deu certo agora no final, a gente conseguiu localizar o corpo do rapaz, né? Infelizmente, né? Já em óbito. Mas nosso serviço aqui está concluído, agora aguardar o IML para vir retirar o corpo do rapaz e dar prosseguimento. A questão da segurança no local, a gente aconselha evitar nadar em cavos, em açudes, né? Principalmente por questão da gente não saber a profundidade, às vezes a pessoa não tem aptidão no ambiente aquático, não sabe nadar. Evitar esse tipo de local que não é apropriado para atividades recreativas, né? Buscar sempre com segurança, nunca ir para o lado fundo dessas cavas, né? Porque é bem complicado mesmo, agora no verão não é raro esse tipo de situação, né? Infelizmente, a gente tem vários casos e a gente alerta a população que evite, né, esse tipo de local para o lazer, né? O pai do adolescente procurou o Instituto Médico Legal de Cascavel. Silvonei era muito querido por familiares e amigos, que neste dia se despediram do corpo do garoto. Lamentável, né? Essa situação, esse registro feito de afogamento ainda no domingo à tarde, né? Foi a ocorrência. E depois de domingo, passou-se as buscas a acontecer também no domingo. Não conseguiram localizar no domingo. As buscas foram retomadas na manhã de ontem, segunda-feira. E aí sim acabaram encontrando o rapaz. Aliás, o pessoal do bombeiro fez um trabalho excepcional, né? Eu estou aqui com as informações do sargento Marco Schumacher, o sargento Marcos, o soldado Douglas Javorsan, o sargento Batistuta, soldado Eliane, sargento Jean, soldado Adriano, o cabo Tocheto, o aspirante Lucas Delay e o subtenente Lasta. E ainda o segundo sargento Marcos, que é dos bombeiros de Toledo. O pessoal fez essa junção toda aí para estar trabalhando. Então, a gente aproveita para registrar o trabalho de todos eles aí, né? O segundo sargento é Marcos Schumacher, segundo sargento. Aí o soldado Douglas e também o Javorjan, Douglas Javorjan, sargento Batistuta, soldado Eliana e o segundo sargento Jean e ainda o soldado Adriano e o cabo Toqueto, além do aspirante Lucas Delay e o subtenente Lasta da cidade de Toledo, né, que é o Marcos Schumacher, dos bombeiros da cidade de Toledo. Todo esse pessoal aí que trabalharam no domingo, né? Trabalharam no domingo, todo esse pessoal aí, e que apesar da tragédia, apesar da notícia triste, quando localizaram o corpo ontem, o pessoal que estava lá, inclusive familiares, tiveram até a sensibilidade de aplaudir o trabalho do pessoal, mesmo num momento triste, numa situação bastante de aborrecimento, mas ainda reuniram forças para agradecer o trabalho feito pelo pessoal da guarnição de bombeiros, que foi bastante dificultosa, mas que com muito trabalho, com muita experiência, com muita técnica, eles conseguiram localizar o corpo do rapaz de apenas 15 anos de idade. Ô, gente boa, daqui a pouco tem trabalho de apreensão da nossa Polícia Rodoviária Federal, hein? Mais de 270 mil maços de cigarro. Daqui a pouquinho a gente vai ter essa apreensão e a reportagem do trabalho feito aí da Polícia Rodoviária Federal já tem essa reportagem. Dá uma geralzinha aqui agora, o Ranger, nosso câmera, mostra para nós aqui a equipe do pessoal do FG, né? Mostra para nós aqui, eu já vou falar para vocês, estou junto aqui com o pessoal, né? Tem o nome da rapaziada aqui? Tem, né? Deixa eu pegar aqui o nome do pessoal todo aqui. Eles, puxa para mim ali, porque eu vou trazer, deixa eu trazer o recado primeiro, depois eu falo o nome do pessoal que está representando aqui a equipe, né? Esse recado, essa dica, inclusive a gente já falou muito aqui no programa, né? Então anota primeiro o telefone, anota, porque isso aqui é coisa boa, hein? 0800
591-0386. Olha lá, tira foto, a Mari tira foto, anota, porque isso aqui é coisa boa. 0800-591-0386. Tá anotando? Tira uma foto, anota, porque isso aqui é coisa boa. Eu tô falando aqui da FG Aparelhos de Fisioterapia. A gente já falou muito dessa empresa que é renomada. A gente já teve boas parcerias, muita gente já conhece o trabalho do pessoal aqui. Então, nós já estivemos aqui no programa várias vezes nessa parceria e, de novo, eu quero falar para você que pode fazer uma sessão de massagem sem pagar nada. É isso mesmo. Você não vai pagar nada. Você anotou o telefone? Uma sessão de massagem sem pagar nada. Eu vou repetir o telefone para você anotar. 0800-591-0386. Anota aí. Agora sim, ó, a sessão de massagem é gratuita com um aparelho que a gente vai mostrar para você aqui. O aparelho ele é fantástico. Ele vai aliviar as dores em até 95%. Acabar com as dores que você tem. O aparelho ele não vai curar, não vai curar a sua dor, mas vai aliviar até 95%. Você que sente dores aí pelo corpo todo, liga então para o pessoal lá para ter essa sessão de massagens gratuito, hein? Aí na sua residência. A equipe vai aí. Aproveitando então a oportunidade, agora eu vou apresentar o pessoal aqui da FG, que aqui está o Fernando, está o Cláudio, está o João, está o Kleber, está a Vanessa e também o Oswaldo. Qualquer um deles vai aí na sua residência para te mostrar o aparelho, que é uma beleza. Vai levar o aparelho para a sessão de massagem gratuita. E aí, se você quiser comprar o aparelho, gostou, aí você vai negociar uma melhor coisa bacana para você aí. Cadê o pessoal? Mostra o pessoal de novo aí para a hora que chegar na sua casa, você já conhecer. Dá um joinha pro pessoal lá, toda a equipe aí da FG Aparelho. Aí, agora pode sair do ladinho. Pode sair do ladinho, isso aí. Deixa eu mostrar o aparelho pro pessoal aqui. Eu mostrei a equipe, né? E aí vou mostrar isso aqui, uma beleza, gente. Já foi parceiro nosso aqui. É bom demais, para você aliviar suas dores. Até 95% aliviando as dores, hein? Liga pro pessoal, a equipe vai aí. Liga lá, a equipe vai aí para te atender, hein? 0800-591-0386. Mas não é para ligar amanhã, não. É para ligar agora, já mantém contato já. A equipe já sai daqui, já vai te atender, já vai te mostrar o aparelho aí, hein? Coisa boa, meu filho, é coisa boa. O homicídio, cadê a imagem? Do João Rafael de Araújo, João Rafael de Araújo de Gama, 29 anos, foi baleado no bairro Cascavel Velho. Foi morto na Avenida Comil. A ocorrência foi perto do meio-dia, né? Rua Tomé de Souza, em frente à casa. É o sexto homicídio do ano. Perto do meio-dia foi o fato. A polícia chegou perto de meio-dia, 15, meio-dia e 20. E ainda está sendo feito o atendimento dessa ocorrência de morte, desse homicídio. Detalhes a gente já tem com o nosso repórter Ismael Elias, que também esteve no local de morte. João Rafael de Araújo Gama foi a sexta vítima de homicídio do ano 2022 em Cascavel. O homem foi alvejado por disparo de arma de fogo. Ele não resistiu e morreu. O local, Avenida Comil, bairro Cascavel Velho. A polícia militar foi acionada por se tratar de disparo de arma de fogo. Chegando aqui, já encontrou o corpo de João Rafael ao chão. O homem tem passagens pelo setor policial. Na perna esquerda, uma tornozeleira eletrônica. A polícia segue investigando o caso. Todos tentam entender o que aconteceu. Um suposto vizinho teria visto uma discussão entre dois homens, sendo João Rafael e o atirador. O atirador teria vindo até o carro. No carro, ele então efetuou os disparos. Seria um carro de cor preta. A Polícia Civil está apurando outras denúncias para tentar entender qual o motivo de toda a situação para que João Rafael viesse uma pena. Segundo testemunhas, relataram que um veículo Gol, bolinha, modelo antigo, passou na via pública e efetuou aí vários disparos contra a vítima já identificada, com 29 anos. Disparo esses que atingiram a cabeça, o peito e ambos os braços da vítima, vindo a entrar em óbito no local. E no sistema policial consta várias passagens policiais aí do cidadão, provavelmente com envolvimento de entorpecentes. A investigação agora segue a cargo da Polícia Civil, né, sargento?
Positivo. Agora a Polícia Civil, daqui para frente, toma a investigação. A vítima mora aqui ao lado, trabalha nesse lavacar. Então, o autor dos disparos já tinha conhecimento aonde ele morava e aonde ele trabalhava. Agora é a equipe de investigação da DH, de Delegacia de Homicídios, que já está na luta, já está trabalhando, já está na correria para identificar o autor e também, claro, aquilo que eu falo sempre, não só identificar o autor, o que efetuou os disparos, mas também a motivação, qual a razão dessa situação de crime de morte, de homicídio, o registro feito Avenida Comil, Cascavel Velho, perto do meio-dia, o sexto homicídio, e não acabou o mês, hein? Mês de janeiro, 6 pessoas assassinadas em Cascavel nesse novo ano de 2022. O nosso amigo Alexandre Nunes já está aqui. Hoje é terça-feira, a semana está caminhando. Tem muita gente querendo resolver problema de financiamento, né, Alexandre? Boa tarde. É isso aí, Batatinha. Boa tarde a você, boa tarde aos nossos telespectadores. E, ó, para você resolver o problema, a dica está aqui, ó, na sua tela. 991-12-5535. A equipe da Solução Financeira já está te esperando para te ajudar aí nesse mês de janeiro, para você começar o ano com o pé direito. Agora eu tô assustado aqui, viu? O que aconteceu com você? Me ajuda aí, Genor. Tá complicado, né? Tá complicado. Me ajuda aí, Alexandre, pelo amor de Deus. Pra você não começar o ano ruim da cara como a Genor, assim, ó. Você liga lá, fala com o pessoal, manda a foto aí pro seu boleto, o pessoal vai fazer aquela análise pra você. 991-12-5535 e tem recado na tela. Vamos vingar. Meu nome é Éder Aparecido Priori. Eu tinha um financiamento no valor de R$13.242. Aí eu acionei a Solução Financeira, teve um desconto de 70%. E hoje eu vou quitar meu carro no valor de R$3.700. É bom, não é? Só confia e vem. Então, ó, chega de pagar juros abusivos, tá na hora de você reduzir essa sua dívida e aliviar aí o seu bolso, né, Batatinha? É isso aí, Alexandre, abraço. Um abraço. É com você agora, hein, dado o recado aqui pelo nosso Alexandre Nunes, agora é com você, filho, é com você. Não tem jeito não, viu, Genor? Complicado, né? É, estão zoando você tão por demais, hein? Estão zoando por tabela, mas tem problema nenhum. Tem problema nenhum, dia da caça, outro do caçador, ainda vou ficar com o rosto do Brad Pitt, hein? É, o Genor ainda vai, é que agora tá inchado. Tá em busca da perfeição. É, tá arrumando ainda, filho, calma. Tá em busca da perfeição. É, tá arrumando. Você vai levar quantos anos, Batata? Tá enxergando ninguém mais, hein? Pode zoar, Wilson, não vou falar mais nada não, viu? Ele tá com a cara inchada, mas vai melhorar. É, tá igual o Bomba quando toma cachaça e cai com a cabeça no asfalto, né? Tá quando... E chega todo arregaçado na TV, né? É, desse jeito. Agora lembrei... não é mentira. Agora lembrei do Bomba, viu? Lembrei do Bomba. Ai, raspa Deus a cabeça na porta e vem todo arrebentado, hein? Tô lascando. Beleza? Vamos seguir o programa? Vamos trabalhar, né? Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Mandando, né? Beleza, né? Beleza. Beleza. Falando os outros, beleza, né? Olha isso. Olha isso aqui, cara. Dá uma olhada lá. Polícia Rodoviária Federal. Veja a imagem. Apreendeu na madrugada de hoje 2 carregamentos de cigarro que veio do município de Quarto Centenário, é isso? Isso. As 2 apreensões, os 2 trabalhos, somaram 270 mil maços de cigarro. Não é carteira, não. É maço de cigarro, hein? Agora tem que saber, tem o quê? 10 carteiras por maço, né? Veja certinho quem sabe fazer as contas aí. 270 mil maços de cigarros, né? É, o prejuízo é mais ou menos de R$1.300.000. 2 milhões e 700 mil carteiras. É isso aí. 2 milhões e 700 mil carteiras. Então, ó, mais de R$1.300.000 aos contrabandistas, aos donos da mercadoria. Um golpe dolorido, né? A reportagem é do Ismael Elias, com os detalhes, então, desse trabalho da Polícia Rodoviária Federal. Vamos acompanhar.
Apreensões milionárias da Polícia Rodoviária Federal. Apreensões de maços de cigarros contrabandeados do Paraguai. Em uma das situações, a polícia abordou dois veículos pequenos. Já em uma outra situação, também nas últimas horas, a polícia abordou um caminhão-baú. O motorista disse que estava carregando frango, mas na verdade a conversa não colou. Ao meu lado, o inspetor Ricardo Salgueiro, da Polícia Rodoviária Federal. Inspetor, nesses veículos havia cargas de cigarros que foram apreendidas. Por mais que o homem quis despistar a polícia, não rolou, né? Não rolou. Foram em torno de 270 mil maços de cigarros tirados de circulação na madrugada de hoje em Quarto Centenário. Aqui na região oeste do estado do Paraná. Policiais rodoviários federais aqui da delegacia de Cascavel, na verdade do COI Fronteira em Cascavel, estavam em deslocamento pelo local e se depararam com a situação. Né? Dois automóveis, sendo um Golf e um Volvo XC60, em atitude suspeita. Deram ordem de parada a esses veículos. Eles inicialmente tentaram empreender fuga, mas foram alcançados e presos esses dois condutores que transportavam cigarros contrabandeados nesses dois veículos. Durante as diligências ali, verificando os veículos, verificando uma possível situação de roubo dos veículos, alguma situação dessas, um caminhão baú se aproximou, os policiais também deram ordem de parada para ele parou, mas alegou que estava transportando uma carga lícita no veículo, transportando frangos nesse veículo, nesse caminhão baú. Mas os policiais desconfiaram do nervosismo excessivo que o condutor apresentou, resolveram indagá-lo novamente com um pouco mais de ênfase e ele assumiu que também estava transportando cigarros contrabandeados do Paraguai. Durante a vistoria do baú do veículo, ficou constatado de fato que ele estava completamente carregado com esses cigarros, o que totalizou em torno de 270 mil maços de cigarros, o que configura um prejuízo da ordem de R$1.300.000 para esses contrabandistas. É prematuro dizer que todos os envolvidos estavam em comboio para o transporte? Provavelmente sim. O que existe na nossa região são rotas onde existem um sistema todo organizado, muitas vezes de prestadores de serviços, especialmente nas regiões mais próximas da fronteira, onde quem quer fazer o transporte do ilícito acaba pagando, recolhendo taxas a quadrilhas que são responsáveis única e exclusivamente para facilitar a passagem desses comboios, com pessoas em pontos estratégicos, informando a posição das viaturas, das forças de segurança que fazem esse enfrentamento, que fazem o controle desses crimes transfronteiriços. Presta atenção para depois você não ficar chorando, hein, Genor? Presta atenção, isso aqui é dinheiro, vi. Do jeito que tá difícil para conseguir dinheiro, o recado para você. Esse é um recado para você que a gente tá falando aqui, que você que tá precisando de dinheiro, tá precisando de grana, tá com conta atrasada, quer trocar o seu carro, pegar um carro melhor, tá pensando em dar uma reformada na sua casa, então, atenção pro recado aqui da Acredita. Presta bem atenção, você, por exemplo, está com dinheiro travado lá no FGTS, tem dinheiro seu parado lá, e você não consegue retirar. E você sabe que dinheiro parado no FGTS não rende quase nada, hein? Então, não deixa o dinheiro ficar travado lá no FGTS, desvalorizando. Aqui, a equipe do Acredita vai antecipar até 5 anos do seu saque aniversário. Você está entendendo como é que faz? Manda agora o WhatsApp ou liga agora. Tanto faz ligar ou mandar o Zap. Melhor o Zap, né? Porque liga, de repente, está ocupado. Então, 45-3196-0535. Anota aí, 45-3196-0535. O pessoal da Acredita, o time, a equipe, eles são especialistas e estão prontinho para te ajudar. Não tem burocracia, não tem consulta ao Serasa e nem ao SPC. E ainda não vai comprometer a sua renda. E você vai receber o dinheiro em até 24 horas. Olha só que beleza, hein? Agora, filho, ou liga ou manda o Zap. O bom é mandar o Zap. 45-3196-0535. Acredita, filho, acredita. Não tá fácil, meu amigo. Nossa, me dói a cabeça, me dói a boca. Dói a perna. E dói a alma, mas tá até um de desgosto. Chega a doer até o boné, né? Olha lá a carinha tua, diz que você tá parecendo um peixinho, Tá vendo? É um bagre lá. Você tá igual um bagre, né? Você acha? O Chiquinho. O Chiquinho, pelo amor de Deus. Encheção de saco. Tá de boa.
Eu sei, lembra. Um dia após o outro, lembra, Tereza? Só por hoje, tipo remis, só por hoje. É sério, juro pela minha sogra. Assim que o povo acordar, eu me orar.